bisschen Dreck unter unseren Schuhen, das gehört dazu. Vielleicht verlieren wir mal den Halt, aber nie. Dá pra descer de boa então. De boa não, né, mas. Não, mas segura bem mesmo, não tem tanto risco. Ah, mas vai aqui mesmo. Então vamos lá, né? Não é, nem. Vamos lá, então. É mais fácil subir do que descer. É, subir, é. Mas se fosse isso, que nem a primeira descidinha lá pra... Bah, daí eu não isso aqui virar um tobogã. Não, daí não tem. Depende, né? Tem que usar as mãos.